Bom, estou a fazer agora uma. Não uma estante, nem uma gaveta, nem um armário, mas um púlpito. Já tinha aqui o acrílico. E agora vou trabalhar aqui durante uma hora ou duas para ver a arquitetura que tenho que fazer. Boa tarde, então estamos a continuar a fazer a tribuna em Tóquio. Está a 40 graus e os nossos ciclistas, atletas, vão às Olimpíadas a Tóquio. Estou a treinar na sauna em Portugal a 40 graus. Aqui também está a 40 graus. Eu estou a treinar também para ir a Tóquio. Tóquio, Tóquio, Tóquio. Então, já temos isto. Todas as vezes que eu digo então, vocês. Então, então, então. Pronto, já não digo mais. Isto vai já para aqui. Alta definição. Decidi-me estar aqui agora a pregar durante algum tempo. Mas não é isso que eu vou fazer. Vou apenas acabar o livro. Ah, está aqui. O estudo ainda não está pronto. Falta aqui alguns acabamentos. Aqui este visual tem uma coisa que, muito, que faz com que a imagem fuja. Faz a imagem vibrar. São efeitos. Se eu acabar o livro. Acabar o livro. Restaurar o livro. Chama-se restaurar. Aprendi esta palavra restaurar quando estava na secundária, no ciclo preparatório, no sexto ano. Restaurar livros. Nós fazíamos muitas coisas com trabalhos manuais naquela altura. Aprendia-se bem. Tínhamos bons professores, como o José Carlos. Agora não sei. Está preso. Mas agora vai sair. Já saiu. Bom, isto já serve para fazer mais. Tem-se que alargar mais os furos, que é para isto correr melhor. Isto vai cá para baixo. Vão só apertar os parafusos para não os perder. Só apontar. Estou a apontar. Os meninos estão a ver? Os meninos. Olha, isto não é daqui. Este também não é. E este? São dois parafusos que são diferentes. Eu já comprei novos parafusos com a fêmea igual. Portanto, para a próxima. Já vem com parafusos diferentes. E pá. A gente acaba lá atrás. É este. Bom, já está apontado. Pronto, estou a terminar. Isto demorou muito tempo para fazer esta secretária. Isto é uma secretária também. Para se conseguir ler o livro. Chega só meio. Acho que se consegue se ler o meio. É que agora ficou cozido. Um livro cozido é outra coisa. Qual era o versículo bíblico que eu devia pôr aqui? Ou o texto bíblico? Olha, parece que encontrei aqui um texto que ajuda. Um texto, era um texto útil, certinho, curto e que tenha um objetivo muito atual para o preparo. E aqui diz, o preparo para encontrar-se com Deus. O texto de Sofonias 1.14 diz, está perto o grande dia do Senhor. Está perto e muito se apressa. Sofonias capítulo 1, versículo 14.
Está perto o grande dia do Senhor. Esse grande dia que Jesus há de vir. Eu parece-me que gostava de pôr aqui o céu azul com Jesus há de vir. Com Jesus. O regresso de Jesus. É isso que eu vou também planear aqui. Aproveitar esta tela aqui atrás e projetar aqui. Pronto, olha, desejo-vos uma boa noite, uma boa semana. Que Deus vos abençoe na preparação para a semana. Esta semana foi assim. Para a semana é melhor. Que Deus vos abençoe a todos. E que este livrinho de meditações matinais fique aqui preparado. Para quando eu vier aqui falar convosco, tenha sempre alguma coisa para dizer de Deus. Que Deus vos abençoe, que Deus nos prepare e que Deus nos dê um bom sono de reparador. Hoje trabalhei muito, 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 muito mesmo. Que Deus vos abençoe.